partir na parada, meu irmão. Olha. Bora partir 9 horas da noite. Vamos partir daqui a pouco. A situação é essa, meu irmão. Tem criança na rua. Olha só a criançada aí, meu irmão. Olha pro lado de cá como é que tá. Olha pro lado de lá. A outra ali vai. Eita. Meu Deus do céu. Eita. Oi. Deixa. Eu o quê? Vamos. É o que, criança? Foi? Ai, meu Deus do céu. Olha, meu povo, bora embora. Vamos partir 9 horas da noite. Como é que é, meu irmão? É segundão. Vamos fazer a janta, não sei. Eu vou fazer arroz ainda. Eu vou fazer uma salsicha. Uma salsichinha cebolada, eu acho que tá bom, né? Não tá não? Tá bom demais, meu irmão. E agradece a Deus aí. É isso aí. É, vamos. Olha aí, meu povo. Pisco. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Ó. Eita, meu irmão. Aí. Fica bonitinho apagado. Fica ou não fica? Show de bola, hein? Olha aí. É por isso que eu apago a luz, meu irmão. Pra ficar assim. Mas vou acender. Tem que meter o pé mesmo. É isso aí, beijão.